Aqui, lembra que eu falei que dava nós esse pá? Se eu ganhasse aquele round? Não dá nem pra acreditar, mano. Não vou nem secar. Tem um museu. Ué, travou! E eles que pareciam. Meu irmão, se a gente perder isso aqui, a gente vai ter entregue muito, mano. Não, mano, pelo amor de Deus, meu time. Né, muito próximo aí à biblioteca. Eles estavam tomando por parte da equipe dos Cria. Estava difícil essa passada, mas a Safe foi muito generosa com a equipe da Nós. Que agora vai caminhando muito bem. O top 3 tá formado. A equipe da Nós é basicamente correr pro abraço. Caralho! Com o pé direito, uma partida muito boa, uma partida iniciada, com início tenso, boa partida dos Crias também. Louce, obrigado! Cleitinho, obrigado, LL, obrigado pelo sub, vamos! Pelas minhas contas, abaixo, tamo junto! Distribuídos também. Bem distribuído.